Nosso grande atleta Rafael hoje é contra mim, Atlético de Madrid, Juventus. O que, é que você espera do Cartola de setembro? Diga aí. Obviamente, né, como eu tô rodando contra você, eu vou ganhar, né, claro. O senhor já acabou, né? Também. É isso mesmo. Mas aí se o senhor tá se sentindo que tá mais velho, não tem nada não. É, senhor. Lógico, sempre foi, não vai mudar. Valeu. Só isso mesmo. Valeu, Canal de Cristo, nosso grande atleta Rafael aí. Sobrinho, gente boa.